Tudo bom com vocês? Eu espero que sim! Como estão aproveitando esses dias de Espero que ficar em vocês casa? Estejam estejam. bem. Bom, pra começar, antes da gente começar o vídeo de hoje, eu queria falar que eu tô com esse fio que não é bonito, eu sei, é horrível na verdade. Só que muitas pessoas falaram que o som do outro vídeo não estava bom. E era o único microfone assim que eu tinha pra, tipo, adaptar pra usar hoje. Quando essa. Né, esse tempo, assim, quando as coisas voltarem a abrir e tal, eu pretendo ir na loja e comprar, ou até comprar pela internet mesmo, eu posso comprar pela internet. Mas por enquanto eu quero esperar, porque a gente não sabe o que vai acontecer, né? Ainda mais, né, nesses últimos dias, né? Vamos dar uma economizada ali no dinheiro. Mas eu prometo que mais pra frente eu não vou usar isso, tá? Prometo. Bom, agora vamos ao nosso vídeo. Ah, antes disso eu queria agradecer a todo mundo que viu meu último vídeo. Gente, muito obrigada. Vocês são demais. Já terminamos os agradecimentos, agora vamos lá. No vídeo de hoje, a gente vai testar algumas coisinhas. Eu vou mostrar pra vocês. Pera aí. Primeiro, eu vou testar este pó aqui da Visela. Eu já usei ele, eu testei ele no meu Insta, usei ele uma vez, mas eu queria usar ele de novo com vocês. Ele é um Fix HD Powder, acabamento mate, ideal para finalizar a maquiagem. Textura ultra fina. Olha, ele é um pó branquinho. Podia mais, né? Meio pouco. Mas tá bom. Então, esse é o nosso primeiro. Depois aqui vamos testar. Também trouxe pra testar esse kit aqui da Ruby Rose, que é um pó facial. Ele disse que é uso profissional. Eu comprei, na loja que eu comprei. O moço fez a maior propaganda mesmo, tá? Ele falou assim que era muito bom ter, que todos os maquiadores tinham e blá, blá, blá. E ele fez a maior propaganda. Bom, ele me convenceu a levar. Quer ver? Ai, meu Deus, eu não tô conseguindo tirar da caixa, peraí. Que difícil. Parece que tá preso na caixa. Ó, ele é assim e ele tem vários tons de pele. Tá escrito que são oito pós faciais e um pó bronzeador. Então. Eu não achei caro por vir tantos assim. Tava na faixa. Eu não me recordo o valor. O valor assim. Dele. Mas eu acho que fica entre 30 e 40. Se eu não me engano. Então, vamos testar este aqui também. E, rufem os tambores, vamos testar o que vocês mais estão aguardando. Essa paletinha. Foi amor à primeira vista essa paleta, tá? O nome dela é Tropicália e ela é da Playboy. As cores são incríveis. Incríveis mesmo. Olha. Olha que linda as cores, gente. E super pigmentadas. Eu vou fazer aqui um swatchzinho, só pra vocês verem. Vou pegar um rosa, vou pegar um azul e vou pegar um amarelo. Ó. Olha a pigmentação disso. Amei, amei. Me ganhou. Então, eu me apaixonei. Então, hoje eu quero fazer uma make assim, bem coloridona. Antes disso, eu vou fazer a minha pele. Então, eu vou fazer toda a minha pele. E aí, eu já vou voltar com a pele pronta, que é muito mais fácil, tá bom? Então, não passa de mágica. Um, dois, três e. Vou usar esse pó translúcido, que foi o que a gente combinou de usar. Bem fininho ele. Coloca ele e já cai. Você quer brincar na neve? Um boneco quer fazer. Você podia me ouvir e a porta abrir. Eu quero só te ver. Nós éramos amigos. Bom, vamos lá
para a melhor parte. Parte da sombra. Gente, eu particularmente nunca fiz uma make assim tão forte. Então, eu pensei em fazer aquela coisa meio sereia, sabe? Começar com rosa, porque assim, tipo, chegando no azul até virar meio que um roxo, né? Então, vamos lá. Vou começar com rosa mais clarinho. Vou começar com esse. Então, ó, vou começar com esse aqui que é mais clarinho. Tô usando esse pincel pequenininho, que eu acho que com pequenininho é mais difícil da gente errar quando a gente vai usar uma cor mais escura assim. Bom, agora eu vou pro tom de rosa mais escuro. Vou usar este tom aqui. Ó, eu vou misturar esse com esse. Ó, vou misturando. Vou fazer aquele blend que a gente combinou. Claro que ele vai virar meio roxinho. Então, pra ficar mais bonito, eu venho e eu pego o roxinho. Pra fazer aqui essa mistura. E a bunda dela bate. Eu vou pegando o roxinho pra ir misturando essa cor, pra ir ajudando. Eu usei o azul, tá vendo? Ó, eu quero finalizar com o roxinho. No começo da maquiagem, a gente pensa que vai dar tudo errado, né? Parece que vai dar tudo errado, gente, mas vai dar certo. Você vai espumando. Vai espumando bastante. Posso mais segurar, livre estou, eu saí pra não voltar, não me importa o que vão falar, tempestade vem, o frio não vai mesmo me incomodar. A gente arruma, ficou pra cima, a gente arruma, gente. Eu achei que eu subi demais, depois eu tiro o excesso. Ó, o que agora a gente vai fazer? Vou testar um truquezinho. Se você não tiver, eu vou pegar uma brumazinha e vou molhar um pouco o pincel com ela. Se você não tiver uma brumazinha, você pode fazer com água também. Dá uma molhadinha no pincel e vem aqui, ó, pigmentando o azul ou a cor que você quiser. Isso, gente, vai fazer fixar muito mais e tem, vai intensificar a tonalidade. Mas aí você tem que vir com cuidado, porque a gente já tinha, tipo, colocado azul. Não vai tirar o que a gente colocou embaixo, né? O lado que a gente fez embaixo vai acabar tirando. Então, eu só quero fazer aqui na minha pálpebra móvel, tá vendo? Ó,
primeiro bem devagarzinho pra poder fazer o blend. Ó, como pigmentou bem. Viu? Bem pigmentado. Agora vamos na outra. O ideal, gente, é fazer isso com uma bruminha transparente, como essa, né? Tipo, por exemplo, se usar essa, vai acabar deixando o pincel um pouco pigmentado e tal, porque vai misturar, né, com a tonalidade da bruma. Muitas portas se fecharam pra mim sem razão. De repente eu encontrei você. Eu tava pensando a mesma coisa, porque eu passei a vida procurando emoção. Talvez esteja nas conversas oscilando usar de glacê. Com você, com você tenho emoção. Essa razão, não há nada igual a esse amor sem ti. Fez uma porta abrir. Muitas portas se fecharam pra mim sem razão. De repente eu encontrei você. Eu tava pensando mesmo. Pega um pouco de base, pega um pincel ou uma buchinha e cobre aonde foi demais. Voltamos, gente. Desculpa, eu. Ai, encostei aqui na base. É, a câmera acabou a bateria, então vocês não conseguiram ver o truquezinho aqui que eu tava fazendo e a parte de baixo. Bom, eu vou explicar então o truquezinho. Você pega... Cadê o meu pincel? Aqui. Vou pegar esse pincel aqui de corretivo. Você pega o pincel, aí você pega a base que você usou. Eu coloquei aqui na minha mão a base. Melhor colocar sempre na mão. E aí você vem nos cantinhos e onde você borrou e passa o pincel bem discretamente, com bastante cuidado, e vai modelando. Depois você vai com o seu pincel de base depois e vai fazendo. Daí é um truquezinho, tá? Olha como ficou, gente. Eu sei que tem uns defeitinhos. Foi a primeira vez que eu fiz um olho assim colorido. Eu nunca tinha feito um olho assim colorido. Foi uma loucura. Sério. Tipo, foi muito... Eu achei muito difícil, né? Muito difícil mesmo. Bom, vamos lá. Agora eu vou iluminar, né? A parte de cima. Cadê? Vou pegar aqui um outro pincelzinho pra iluminar. Vai ser esse aqui mesmo. Tudo sujo os meus outros pincéis. Então, eu vou pegar esse. Bom, pra iluminar, tem aqui uns iluminadores. Vamos ver qual que eu uso. Bom, pra iluminar, eu vou usar esse iluminador aqui, tá? Achei ele bem bonito. Ó, eu vou fazer com o dedo mesmo, porque eu tô achando que não tá pegando muito bem com o pincel. Então, eu vou fazer com o dedo mesmo. Eu achei que o iluminador, ele dá uma esfarelada. Talvez o iluminador dessa paleta não é tão bom, né? Essa razão, não há nada igual a esse amor sentir. Fez uma porta abrir. Achei que não ficou bom. Vou usar outro. Então, ali. Vou usar outro iluminador. Vou usar esse rosezinho. Acho que vai ficar mais bonito. Ficou melhor. Achei que ficou melhor. Melhor, né? Amanhã
bem manchado, mas eu já vou limpar. Bom, a sobrancelha, agora vamos pra sobrancelha. Bom, não tem nada de novo, eu vou usar esse mesmo que eu sempre uso, da Berenice. Então, eu vou voltar pronto, tá bom? Um, dois, três. Voltei, aproveitei e já limpei aqui, assim, onde tava sujo, né? Agora, a gente, tá faltando um delineador nessa make. Eu tenho medo do delineador, como faz? Mas eu vou tentar fazer esse delineador, entendeu? Eu vou tentar. Porque assim, se todo mundo consegue, eu também consigo. Ou eu vou estragar de uma vez, ou vai ficar bom, né? Eu tenho duas opções. Então, espero que seja a primeira. Eu vou tentar hoje com outro pincel, pra ver se com outro pincel fica bom. Às vezes, né? Vou tentar com esse pincel aqui, o número 10 da Macrylan. Então, vamos ver como vai ficar. Um, dois, três. Voltei, gente. Olha como ficou. Achei que ficou bem melhor com o delineador, né? E eu achei que esse ficou bem melhor que esse. Minha opinião, né? Minha mera opinião. Agora cadê meu espelho? Perdi o meu espelho. Paciência, deve ter deixado ele. Porque eu usei um outro espelho pra fazer. Então eu vou usar esse aqui pra fazer o delineador. Eu gostei mais desse do que desse. É. Gostei bem mais desse. Isso mesmo. Bom, agora vamos lá. Vou tirar um pouco desse pó translúcido que ficou. Então, vou usar esse pincelzinho. Ou alguma coisa que possa ter caído, né? E agora eu vou usar um pouquinho do outro pó. Então, vamos lá. Vou usar um pouquinho desse. Eu vou usar pra fazer o contorno esse aqui, ó. Do canto. Vai ficar melhor pra fazer um contorno. Então, vamos lá. Vamos ver. Nossa, que forte, gente. Que pigmentado, Jesus. Let it go. Turn away and slay off the door. Claro, gente, que eu vou usar esse. Meu blush preferido. Eu tenho paixão por esse produto. Paixão. Você quer brincar na neve? Um boneco quer fazer. Quero vida, ó. Pra fazer o aqui, o iluminador, eu vou usar esse aqui, ó, o do meio. Ó, então eu pego assim. Vou usar o do meio, porque eu amo esse iluminador do meio. Amo. Você podia me ouvir e a porta abrir. Eu quero só te ver. Nós éramos amigas de coração, mas isso acabou também. Você quer brincar na neve? Um
tem que ser com um boneco. Vai embora, Ana. Tudo bem. Você quer brincar na neve? De alguma coisa que eu não sei. Faz tempo que eu não vejo mais ninguém. Até pros quadros das paredes já falei. Firme aí, Joana. É meio solitário. Tão vazio assim. Só vendo o relógio andar. Trancou, e tudo por aqui já se animou. E temos pratos pra 8.000 porções. Vazio é sempre esse lugar. Pra que salão se não dançar? Finalmente vão abrir os portões. Vai ter gente de verdade. Eu vou até estranhar. Mas como eu estou pronta pra agora vamos para o batom. Vamos ver aqui uma cor do batom que seja assim legal para usar com. Ai, eu tenho um nude que eu ganhei. Peraí. Aqui, ó. Ó. É uma amostrinha grátis da Ruby Rose. Deixa eu ver o nome dele. Tá escrito Tester. Número 298. Ai, tá. Adorei, vou testar. Deixa eu passar só um pouquinho. Felipe? Vou dar uma hidratada. Vou ter uma noite de gala e tal. Em um vestido especial. Com graça e muita sofisticação. Então, de repente, eu vejo alguém. E bonito ali também. Me encher de chocolate a tentação. Depois os risos e conversas. Bem do jeito que eu sonhei. Nada como a vida que eu levei. Por uma vez na eternidade. A magia e diversão. Por uma vez na eternidade. Romance suspirar, mas por uma vez na eternidade, ao menos vou tentar. Não podem vir, não podem ver. Sempre a boa menina deve ser encobrir. Não sentir encenação. Um gesto em falso e todos saberão. Agora, hoje a gente vai usar essa bruma aqui. A Caterine, vamos jogar agora uma bruminha. Que essa, ela tem um rosê. E ela vai dar uma iluminada. Vamos lá. Vamos fazer assim pra cair tudo que a gente espirrou. Deixa eu ver se não deu uma borradinha, que às vezes essa bruminha ela dá uma borradinha. E terminamos a nossa make de hoje. Vamos fazer assim. Terminamos a make, olha como ficou.
É isso, gente. Eu espero que vocês tenham gostado da make de hoje, tá? Deu muito trabalho, tá? Bom, agora falando dos produtos que a gente testou. Bom, eu amei essa paleta. Eu achei ela muito legal, muitas cores lindas, muito forte, pra quem gosta dessas tonalidades bem fortes. A única coisa que eu achei ruim é que eu achei que na hora de sobrepor uma cor na outra, ela é um pouco difícil na hora de sobrepor uma cor na outra. Mas pra misturar, pra fazer um blend, é bom. Mas pra misturar, eu achei difícil. Bom, sobre essa paletinha aqui da Ruby Rose, eu adorei, né? Eu amei. Só que, assim, não dá bem pra mim saber como é a fixação dele, passar um dia inteiro com ele, porque a gente não tá nem saindo de casa, né? Em casa é diferente. Mas eu gostei muito das cores e gostei muito na hora de misturar e achei bem pigmentadas as cores. Gostei bastante. Bom, do pó da Gisela, eu gostei. Eu achei que ele deu o efeito aveludado, sim, que ele prometeu. Então, super aprovado, gente. Todos os produtos que a gente testou hoje, eu aprovei. Eu gostei muito, adorei. E agora, gente, beijo. Espero que vocês gostem do vídeo. E espero que vocês fiquem em casa, tá, gente? E boa sorte pra todo mundo aí nesses dias difíceis.